Qual o problema número um de saúde que está afetando cada vez mais a vida das pessoas jovens? Olá, eu sou o Dr. Camisinha. A minha luta é contra a AIDS e as DSTs. Nos últimos anos, no entanto, alguns problemas de saúde estão afetando cada vez mais pessoas jovens, algo que não ocorria no passado. Segundo as estimativas, jovens entre 15 e 24 anos representam quase metade de todas as contaminações de DSTs. Em especial, o aumento de casos de clamídia e gonorreia, que, assim como as demais infecções do tipo, podem ser facilmente evitadas com o uso de preservativos nas relações sexuais. Você gostou de saber disso? Inscreva-se no canal, deixe o seu comentário, compartilhe esse vídeo e não se esqueça, antes do prazer, use a cabeça. Previna-se! Olá, eu sou o Dr. Camisinha. A minha luta é contra a AIDS e as DSTs. E hoje eu vou responder uma das perguntas que eu mais recebo todos os dias. Quais são os sintomas do HIV? Ao contrário do que muita gente pensa, ser portador do vírus HIV não é igual a ter a AIDS. Para o diagnóstico da AIDS, é preciso, além da presença do HIV, a existência de pelo menos uma doença causada pelo quadro de imunossupressão que o vírus provoca. Portanto, HIV é o vírus e AIDS é a doença provocada por esse vírus. É possível ser portador do HIV por muitos anos antes da doença AIDS se desenvolver. Quando ocorre a infecção pelo vírus causador da AIDS, o sistema imunológico começa a ser atacado. E é na primeira fase, chamada de infecção aguda, que ocorre a incubação do HIV. Tempo da exposição ao vírus até o surgimento dos primeiros sinais da doença. Esse período varia de 3 a 6 semanas. E o organismo leva de 30 a 60 dias após a infecção para produzir anticorpos anti-HIV. A maioria dos pacientes que se contamina com HIV desenvolve sintomas de infecção aguda. O problema é que o quadro é tão inespecífico e, em alguns casos, tão leve que a maioria dos pacientes não se recorda de tê-lo tido. Os sintomas mais comuns da infecção aguda pelo HIV é a febre, de 38 a 40 graus, que ocorre em mais de 80% dos casos. Também são mais comuns faringite, sem aumento das amígdalas e sem a presença de pus. Manchas avermelhadas na pele, que ocorrem de 48 a 72 horas após o início da febre e costumam durar entre 5 e 8 dias. Este rash costuma se apresentar como lesões arredondadas, menores que 1 cm, avermelhadas, com discreto relevo e distribuídas pelo corpo, principalmente no tórax, pescoço e face. Também podem acometer solas dos pés e as palmas das mãos. Aumento de linfonodos, que são ínguas, principalmente nas axilas e no pescoço. Dores articulares, musculares e cefaleia. Diarreia, suores noturnos e emagrecimento. Caso você teve uma relação de risco e está apresentando esses sintomas, procure um posto de saúde e faça os exames. A prevenção é sempre o melhor remédio. A cada 20 minutos, uma pessoa pega o vírus HIV. E nós só iremos mudar esse quadro com uma educação forte a partir dos 12 anos de idade. E esta é a minha missão. Você gostou de saber disso? Se inscreva no canal, deixe o seu comentário e até o próximo vídeo.